Pessoal, beleza? Quem tá falando aqui é o Paulinho, trazendo aqui mais um vídeo. E bom, é o seguinte, hoje, galera, estou aqui pra trazer pra vocês mais um episódio aqui da nossa série de zoológico. Então, se você já gosta, já deixa likezão e se inscreva caso você seja novo, tá bom? Gente, seguinte, ó, pra quem não assistiu o episódio passado aqui da nossa série, foi aonde meio que eu consegui criar uma manada, uma família gigante de elefantes, né? Aliás, olha aqui, eu falei que eu ia fazer em off e eu consegui fazer bastante dessa comidinha aqui, né? E essa comidinha, ela serve pra gente domesticar esses elefantes aqui, mano. Olha só, olha o tanto de elefante, mano. Caraca, pra quem não viu, assiste lá que tá muito da hora e aproveita e já deixa o likezão lá naquele vídeo e nesse vídeo aqui que vocês estão esquecendo, gente. Então deixa o likezão porque eu te garanto que hoje a gente vai fazer uma coisa que poucos fizeram. Eu acho que... Eu nem sei se alguém fez, pra ser sincero, né? Mano, mas eu tava estudando e eu descobri que o mod do Mo Kratos é muito da hora. É muito, muito da hora. Simplesmente, gente, tem como a gente criar híbridos aqui. Híbridos, pra quem não tá ligado, é tipo como se fosse uma junção de dois ou mais animais em um só. Por exemplo, eu posso pegar... aqui, ó, vamos dar um exemplo da nossa Manticore. Nossa Manticore é um híbrido, ó. Porque tem parte aqui, ó, de escorpião, tem asa de morcego e é um leão preto bolado, entendeu? Olha que zica, ele é um híbrido. Então, hoje a gente vai criar o nosso primeiro híbrido. Tipo, exatamente, criar, a gente vai fazer do zero. Basicamente, hoje a gente vai fazer a junção de uma pantera e um tigre, velho. Olha que da hora, vai virar tipo uma panter tiger, ou tigre panther. Não sei, inventa um nome aí da hora pra elas. Simplesmente a gente vai fazer isso, gente. E, mano, eu tive que fazer aqui, ó, esse medalhão. É bem simples de fazer, é só dois couros e um goldzinho, tá ligado? Eu fiz aqui, ó, eu tinha ouro, né, e também tinha... Cadê meus... Aqui, ó, eu também tinha couro, né, só que eu já utilizei. Mas, gente, eu só vou conseguir fazer essa parada por causa que eu vi que tinha nascido uma pantera filhote aqui, gente. Olha aquilo ali. Mano, na hora que eu vi aquilo ali, exatamente na hora, eu já falei, mano, tem como fazer o híbrido, que eu lembro, que eu tinha estudado. Então, vamos ver, será que eu consigo domesticar essa panterinha aqui? Ô, meu Deus, calma. Ah, me matou, velho. Eu preciso domesticar ela, gente. Como que eu vou fazer isso? Eu já não sei. Será que eu consigo pegar ela aqui com essa... com esse animal net aqui? Rapidinho. Peguei. Caraca, eu peguei, mas eu vou ter que... Filho da mãe, velho. Calma aí. Me mata. Foi. Me matou. Caraca, velho, que bicho chato, tio. Fica me batendo, qual foi? Esses aqui, gente, essas panteras, infelizmente, não dá mais pra domesticar. Tem que ser filhotinho, né? Tá, deixa eu ver aqui, ó. Panther, beleza. A Panther tá aqui, ó. Agora, nosso objetivo é meio que fazer ela ser... Nossa, domar ela, domesticar ela. E eu não sei por que que não tá indo, velho. Não tem que só dar um medalhão pra ela? Ou tem que dar comida também? Calma aí, deixa eu fazer um teste. Eu não sei como que domestica isso aqui, velho. Pra ser bem sincero mesmo, eu não sei como que domestica. Deixa eu pegar essa carne aqui. Será que se eu dar comida pra ela, ela... Não sei, velho. Caraca! Não quer ir, gente. Literalmente não quer ir essa bomba, velho, aqui, ó. Ó, fico clicando aqui nele e não vai. Beleza, seguinte. Já pesquisei como que faz aqui pra meio que a gente domesticar esses animaizinhos. A gente vai precisar de carne, só que... Tem que ser carne de porco, tem que ser carne de porco. Então, pelo amor de Deus, Paulinho, você sempre encontra aqueles bichos bolados que anda por aqui, tá ligado? Aqueles javali. Então, encontre javalis. Deixa eu ver se será que tem... Ah, já tem javali embaixo. Tem javali ali embaixo. Eu preciso exatamente daquela carninha ali. Eu dropo a carne pra ele, ele come e eu consigo utilizar o medalhão. Tudo bem. Menos mal. Eu sabia que a gente tinha que usar o medalhão, velho. Sabia. Tá, vamos descer aqui, vai. Beleza, desci rapidinho. E... Beleza, peguei três carninhas. Três carninhas talvez seja o suficiente, gente. Vamos lá. Rápido. Caraca, ainda bem que tinha aquele bicho ali, velho. Faz mó tempo que ele tá ali. Calma, tem que ser rápido antes que ele cresça. Ou ela, não sei, né? Deixa eu... Dropei e... Medalhão! Foi. Vamos lá, vamos colocar aqui, ó. Pantera negra. Aqui, ó, igual do filme, Pantera negra.
Beleza, consegui, gente. Consegui. Agora ele vai ficar com o medalhão ali, ó. Bonitinho. Ó, ó, ó. Pô, olha que zica, mano. Olha que zica. E aí, eu consigo puxar ela aqui agora? Eu não sei. Mas eu acabei de perceber uma coisa aqui, gente. Eu vi que a gente vai precisar de uma redinha nova. Calma aí. E aqui. Beleza, ó. A gente vai ter que fazer isso aqui. Coloca aqui. E assim, certo? Acho que é. Aí, ó. Foi. Peguei o Animal Net. Se liga, gente. Pelo que eu tava estudando aqui, na hora que eu quis fazer esses animais aqui, tava falando que pra eles meio que se acasalarem sozinho, não precisa dar comida, não precisa fazer nada. Simplesmente só tem que deixar eles isolados em uma área, tipo, que seja 8x8, tá ligado? 8x8, pra mais. 8 pra, no mínimo 8x8 de bloco, né? E eu fiz essa areazinha aqui, ó. Entendeu? Só pra eles fazerem isso, né? Tipo aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, tem mais de 8 aqui, eu acho. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá vendo? Então, tá de boa da gente colocar os nossos animalzinhos aqui. Agora eu só preciso meio que fazer ele. Bugou. Beleza, ele bugou. Mentira, véi. Não. Tá trolando, véi. Tá trolando. Esse episódio aqui tá sendo um episódio maneiro, só que o bicho tá trolando aqui com nós. E simplesmente tá bugado, véi. Tá bugado. Deixa eu ver se ele tá ali ainda, ó. Vamos ver se ele voltou. Ah, voltou pra ele. Ai, que pilantra. Fez eu gastar meu Animal Net. Olha isso aqui, véi. Que pilantra. Peguei. Tá, agora eu acho que ele tá aqui dentro. Tá, ele tá aqui dentro aqui, eu acho. Pelo que tá falando aqui, ele tá aqui dentro. Vem, Manticore. Vamos lá. Vamos lá, Manticore Dark, bolada da Morte Mortis, Mestre Suprema. Vamos chegar aqui e vamos colocar o nosso primeiro animalzinho aqui, ó. Pô, ah, ele bugou de novo, véi. Qual foi? Ah, mano. Calma. Eu tinha que pegar uma parada que fosse mais de boa pra pegar ele. Eu tô ligado. Não, na real que tem um chicote que dá pra fazer. Calma aí. É um chicote, gente, que domestica ele. Arroba mó... Calma aí, eu acho que é esse aqui, né? Arroba uma crate. Tá, como que eu faço isso aqui? Preciso de dente de... Nossa, eu não tenho isso. Tenho três desse. Eu tenho dente de coisa? Nossa, eu não tenho, gente. Nossa, eu não tenho, velho. Tá, vamos ter que deixar ele aqui, mano. Vamos ter que deixar ele exatamente aqui, ó. Não tem problema, vamos deixar o Pantera aqui. Depois a gente coloca ele lá, a gente dá um jeito de colocar ele lá. Porque senão, eu vou tentar a última vez, velho. Tá. Vamos andar assim, ó. Vamos pra longe. Deixa eu ver. Tá, eu acho que talvez não tenha... Talvez ele tenha esteja aqui. É, não tá não. Tá, beleza, ele só fez eu gastar basicamente o meu Animal Net. Esse danado pilantra safado aqui, rapaz. Calma aí, deixa eu ver se ele tá aqui ainda. É, ele tá aqui ainda. Tudo bem, gente. Seguinte, primeiro animal, então, a gente já conseguiu. Vamos focar no próximo animal, porque a gente precisa pegar um tigre do mod do Mock Kratos, né? E, mano, o ruim tem que ser um tigre meio que seja pequeno também. Na onde que a gente vai achar isso? Eu não faço a mínima ideia, porque, basicamente, a gente precisa muito de encontrar isso. Ó, aqui tem tigre. Deixa eu ver se tem pequeno. Ah, tem pequeno. Fechou. Nossa, até que foi de boa também. No... Comeu? Nossa, foi muito de boa. Foi muito de boa. Vou colocar o nome dela de tigresa. Calma aí. Tigresa. Eu acho que vai ser assim. Tigresa. Pum. Peguei a tigresa. E eu acho que talvez... Morri pra um tigre. Bacana. Morri pra um tigre. Beleza. Meu, adivinha quem ficou lá pra trás? Exatamente, minha Manticore Dark. A gente vai ter que voltar lá, gente. A gente vai ter que literalmente voltar lá pra pegar esses animais, velho. Caraca, mas tem um porém. A gente... Nossa, foi muito fácil de pegar, velho. Meu Deus do céu, calma. Foi suave. Foi muito suave. A gente só precisa... A tigresa veio. Menos mal. A gente só precisa, então, dar um jeito de colocar o Pantera Negra aqui dentro. Aí, eles têm que se acasalar e aí meio que vai surgir um filhotinho, mano. Só que eles precisam ficar grandes também. Então, esse vídeo aqui, por mais que seja muito, muito da hora, a gente vai criar meio que esse híbrido da hora demais, vai demorar pra caramba. Então, por favor, deixa muito like, velho. Muito like, que eu tenho muita, muita ideia agora pra meio que criar esses animais novos pra gente, ó. Se liga.
Vai dar pra gente criar, tentar fazer, no caso, um leão fantasma. Vai ter como a gente tentar criar um tigre com asa. Olha que da hora, mano, as coisas que dá pra gente fazer. Sem contar que dá pra fazer muito mais híbrido, velho. Não é só esses aqui, não. Esse aqui é porque eu tô fazendo... Porque era o que eu tinha aqui. Ah, bugou minha parada, velho. Pô, ele fica bugando sempre assim, velho. Vou ter que fazer uma parada mesmo. Vou ter que fazer o seguinte. Vou ter que fazer esse chicote e puxar ele pra cá. Ou então eu faço uma parada mais fácil, né? Eu acho, se eu não me engano, eu tenho corda. E aproveitar que eu já tô aqui também... Calma aí, calma aí. Tô devendo isso aqui pra vocês. Ué? Que isso, moço? Vocês não comem isso aqui? Ah, quer ver que eu fiz o bagulho errado? Fiz o bagulho errado. Beleza, Paulinho. Tu é burro. Ah, mano, é porque parece, gente. Olha isso aqui, velho. Ó, eu vou escrever o nome da parada aqui, ó. Pam. Quer ver? Pam. É PAM? Não. É P alguma coisa. É P alguma coisa, no caso. Deixa eu ver, ó. Se eu jogar pro lado aqui... Ah, velho. Mentira que eu fiz a parada errada. Mano, eu fiz 61... Aqui, ó. Era essa parada aqui, ó. Eu confundi, velho. Eu confundi, gente. Nossa, eu vou ter que pegar mais e mais maçã. Mas isso deixa pra depois, porque agora a gente tem uma missão muito mais importante, né? Aproveitar também... Deixa eu colocar aqui, ó. Caraca, nossa, eu monguei muito, gente, perdoa. Caraca, eu mosquei muito. Tá, deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó. A gente precisa... Cadê a cordinha, velho? Corda. Calma aí, aqui, ó. Cordinha tá aqui. Fechou. Ainda bem que eu lembrei que eu tinha feito essas cordinhas aqui, velho. Eu tinha feito porque eu falei assim, ah, vai ter animal que a gente não vai conseguir utilizar essa animal net aqui, ó. E aí, aqui um caso, ó. Não! Mentira. Mano, eu vou ter que fazer essa parada mesmo, esse chicote. Literalmente, eu vou ter que fazer esse chicote. Tudo bem, não tem problema. A gente vai chegar lá, vai matar aqueles tigres, porque eu preciso do dente dos tigres lá, né? Se um dropar 3 já, é 3 que a gente precisa? Deixa eu ver. Arroba M-O. Tá. Ah, não foi. Arroba M-O. M-O. Tá. Deixa eu ver. É 3 que precisa mesmo? 1, 2, 3. Tá, a gente precisa de 3 dentes de tigre. Ou seja, ou de leão ou então de qualquer coisa assim. De pantera, não sei. Como a gente não vai matar os nossos bichos que estão no zoológico, a gente vai ter que meio que matar um que não é do nosso zoológico, né? Aí é mais de boa. Tá, deixa eu pegar então. Aqui, ó. Pegar aqui o nosso rifle e vamos chegar lá. Tomara que um tigre já meio que drop todos os dentes que a gente precisa, né? E aí a gente pega a nossa... Manticore Dark, volta pra cá e meio que deixa, espera eles crescerem, ficar gigantão, velho. Caraca, assim que eles ficarem grandes, eles vão se acasalar e vai conseguir ter um filhotinho híbrido, velho. Meu Deus, e vai ser uma parada muito, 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 muito da hora. Se eu não me engano, eles estão aqui na frente, ó. Deixa eu, né, até ir assim, ó. Olha lá, estão lá na frente, ó. Já meio que, já vi aqui, ó. Com certeza. Ih, pera aí, tem mais um filhotinho? Ah, não. Oxi! Cara, eu juro pra você que eu não... Ah, mentira que não dropou. Beleza, aquele ali dropou quantos? Não, eu vou ter que matar esse aqui também. Oh, meu Deus. É sério isso? Meu Deus. Calma. Eu não consigo carregar aqui. Opa, por que a minha anticora tá... Nossa, minha manticora tá piscando, velho. O que é aquilo ali, velho? Oxi. Sai fora, manticora. Tá maluca, pô? Ah, eu não torci a bala da arma. Beleza, Paulinho. Tu é um gênio. Foi. Peguei 3. Beleza. Consegui fazer esse chicote aqui agora, hein? Acho que eu vou conseguir fazer esse chicote. Eu só preciso de... Meio que... Né? Eu não sei por que essa tigresa bugou aqui, mas tudo bem, a nossa tigresa já tá lá, gente. Isso aqui é só meio que um bug visual, eu acho, ou multiplicou ela, não sei. Mas, questão é que a gente já conseguiu fazer isso, pegamos nossa manticore aqui, agora a gente chega lá, faz essa coisa que eu quero, esse chicote, a gente leva o Pantera Negra lá, ele cresce junto com a tigresa e acasala pra ter o filhotinho híbrido. Meu Deus do céu, cara, que missão, mano, que missão mais zica. Que missão bolada. Tá, vamos chegar aqui, vamos fazer essa parada. Deixa eu ver como que faz mesmo. Preciso só do ferro, certo? Preciso de um ferro aqui, ó. Oh.
Beleza. Dale. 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 Fechou. Consegui fazer aqui, ó. Vamos lá. Deixa eu utilizar chicote. Tomara que não mate os bichos, por favor. Ah! Meio que faz ele ficar sentado. Tudo bem, vamos deixar ele sentado aqui então. E vamos fazer mais esses animal net aqui. Meu Deus do céu, vai lá, vamos lá, vai dar trabalho. Aproveita, eu vou fazer o seguinte, eu acho que eu vou esperar ele já ficar grande. E depois eu volto pra vocês, eu acho que é a melhor coisa que a gente faz. Meu Deus, gente, olha isso aqui, velho. Simplesmente deu tudo certo, velho. Caraca, como que eu posso pensar aqui o nome de tigre pantera? Tera, sei lá. Nossa senhora. Mano, não sei, velho. Não sei o nome pra colocar aqui. Eu vou colocar híbrido. Híbrido. Aqui, ó. Híbrido. Depois a gente troca o nome dele de qualquer coisa. Mas deu tudo certo, velho. Não tô acreditando. Um, dois, três e... Done. Foi. Deixa eu ver. Será que nasceu mesmo o híbrido aqui? Ou será que nasceu a pantera? Eu não sei, deixa eu olhar. Mano, nasceu o híbrido. Olha só que da hora. Eu tive que subir aqui, galera, essa coisa aqui, porque os bichos ficam fugindo. Mas se liga, olha que da hora, maluco. Tava saindo os coraçãozinhos ali deles. E, mano, deu tudo certo. Olha que da hora, simplesmente é um tigre. Tá vendo? É um tigre. Só que também é o pantera. Não, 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 calma, toma skip C. Toma skip C, sem querer eu bati, perdoa. Tu me perdoa, tá? Olha lá. Repara aqui, gente, ó, nas listras meio que tem aqui do tigre e na coração aqui do pantera negra, né? Tá, e agora a gente vem pra esse aqui, ó, ele é meio... Ah, já tá crescendo, rapaz, tá louco? Olha isso, olha que da hora, gente. Mano, que híbrido bolado da hora demais. Olha isso aqui, velho. Nossa, eu vou até dormir. Calma, deixa eu tentar... Deixa eu ir embora, aliás. Fica aí, tá? Fica aí. Mano, eu vou dormir aqui rapidinho, gente, só pra mostrar pra vocês... Como que ele mudou? Ele tem a coloração preta, só que alaranjado, né? E também tem as listras meio que do tigre. E o resto é tudo do pantera, velho. Olha que da hora, velho. Olha que da hora. Eu acho que, tipo assim... o tigre, ele é maior do que um pantera, tá ligado? Que uma pantera, no caso, né? E simplesmente... eu não sei qual que ele vai puxar. Se ele vai ficar, tipo... maior do que a pantera, só que menor do que o tigre, ou maior que os dois, ou menor que os dois, eu literalmente não sei, velho, não sei mesmo, gente, mas eu acho que ele deve que fica mais forte que os dois, né, tipo, em questão de força. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó, calma aí, coloca aqui e coloca aqui, fechou. Deixa eu dar uma olhada, ó, olha isso aqui, ó, pode ver que o tigre, a tigresa é bem maior do que o pantera negra, né? Só, olha esse... Nossa, que bicho louco, maluco. Que da hora. E tá crescendo sem parar, velho. Não para de crescer, tá crescendo muito rápido. Olha isso, mano. Que zica. Mano, não, na moral, vocês sabiam que tinha isso aqui, gente, no mod? Ó, que da hora, velho. Eu achei que ficou muito da hora, velho. Muito zica mesmo essa parada aqui, velho. Então, se vocês gostaram, já deixa likezão, porque eu vou deixar o like porque eu achei muito louco. Eu achei muito louco. Achei muito, muito zica, mano. Olha que da hora. Lembrando que esse aqui é só o primeiro dos híbridos que a gente consegue fazer, velho. E eu acho que ele vai ser maior do que o Pantera Negra, pelo menos. Porque tá crescendo muito rápido, velho. Olha isso aqui. Tá crescendo muito, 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 muito rápido. Meu Deus do céu, velho, que da hora, velho, que da hora. E se deixar aqui, eu acho que os dois conseguem fazer mais filhotinhos ainda, né? Só que eu posso utilizar os dois também pra fazer outros híbridos. Que aí não vou precisar domar, né? Que já vai estar aqui, ó. Eu não vou precisar ir atrás de outro, né? Eu posso pegar o Pantera Negra, sei lá, e uma leoa. Ou então a tigresa e um leão. Ou então um leopardo, tá ligado? Dá pra fazer tudo isso, mano. Dá pra fazer muita coisa da hora, velho. Muita, muita, muita coisa da hora. Tá, deixa eu só fazer exatamente isso aqui. E, mano, eu não sei, gente. Comenta um nome bacana aí pra gente colocar aqui, porque depois eu quero mudar, porque eu não quero deixar híbrido, né, mano? Porque, pô... Meu Deus do céu, e ele não para de crescer realmente, velho. Não para, não para. Mas, gente, seguinte, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, velho. Se vocês gostaram, tem que deixar muito like, se inscrever no canal, porque esse vídeo tá simplesmente épico, gente. Mas é isso, um forte abraço e é nóis, gente. Falou e tchau.